Galera, feriado de Independência da Bahia, estamos aqui em Aurélio Royal, gamezão de Airsoft, hoje aqui na Arena Quimera. Só as coisas lindas! Beleza, beleza? Ganha aí, pô, não foge não! Na porta da cozinha ali, ó. Eliseu na porta da cozinha, ó. Ei, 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 ei. Morto! É porque eu não vi as mãos, velho. Janelão, janelão! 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 Morto! Morto saindo! Olha, tem dois, tem dois, tem dois. Ei, Vini tá na frente aí querendo pular, viu? Tem três aqui, tem três aqui. Venham comigo. Três aqui, três. Tem gente? Tem. Morta, morta, eita! Cuidado. Morto! Valeu! Morto! Morto! Tomar no cu. Vai, vai.
Passa. Morto! Morto! Morto passando no meio. Peguei um. Finalzinho aqui, ó. Peguei outro no meio. Não, o outro lá. Na parede lá. Na parede aqui, Eliseu, viu? Valeu. Tá de esquerda. Cuidado aí. Porra, acabou? Porra, me fudi. Um meg só. Sim, atravessou pra lá, pro lado de lá. Fica aberto lá, isso. Fica aberto, mirando. No azulejo, no canto. Não, lá. Não voltou, não. Fica de olho. Olha aqui, só olha aqui. Calma. Só pega a visão. Certo. Não, tô checando. Fica ligado na invasão. Olha, janelão. Tem uma cozinha agora. Certo, é sim ali. Vai por baixo aí. É sim agachado. Sim, tá lá na janela. Aí na cozinha é. Hã? Eu vi ele bem no cantinho agachado. É, né? Canta aí, já tá? Saiu? Não, deu pra ver não. Tô aqui. Pegaram um. Pegou ali. Vini morreu. É sim aí, ó.
Segure aí. Sim, no janelão aqui do lado. Tô aqui. Daqui ele não passa não. Tô dando migué, calma. Eu vou sair daqui. Deixa ele achar que eu tô preso. Não aberto ali. Calma. Tirou? É lá na frente, na frente. Eu tô marcado pelos dois lados. Você abaixou lá na parede da frente. Tô marcado aqui, tô marcado dos dois lados. Na paredinha lá e aqui, ó. Agachado. Mano! Mano, boa! Esse foi o nosso gamezinho de feriado hoje de Independência da Bahia, aqui na Arena Quimera. Tamo junto e até a próxima!